Curucho e paiva é tu pai o guerra, chai potama é chere puma, dai potai manje wupe e paiva ai potama o manje wupe aju chere ouva. O objetivo de nós estarmos aqui são dois. O primeiro é o objetivo social. Nós viemos aqui até a aldeia. Estou aqui com o cacique Pedro. E o cacique, a nossa vinda aqui, a nossa visita até a sua aldeia, os membros aqui, qual a importância também para o senhor aqui na aldeia, por gentileza? O que é importante é a igreja vem trazer a palavra de Deus para a nossa aldeia. Isso é uma primeira coisa muito mais importante, né? Trazer a palavra de Deus na nossa reserva, na nossa aldeia, para que cada vez mais há melhoramento das comunidades, melhora mais a sua vida. E esse é o primeiro ponto. Muito bem. Então, esse é o nosso objetivo. Viemos trazer alimentos, roupas, mas o principal objetivo, nós viemos aqui pregar salvação também para os índios, aqui para toda a equipe, todos os membros aqui da aldeia do cacique Pedro. Inclusive agora nós vamos nos preparar para um batismo nas águas, tem um rio aqui. Muitos aceitaram Jesus nessa manhã e graças a Deus houve salvação. Esse é o principal objetivo. E também o objetivo social, que viemos aqui dar o apoio todo necessário para todos os membros aqui da aldeia. Na língua de vocês, ô cacique Pedro, queria que o senhor fizesse um agradecimento na língua de vocês. Adjou Porampu, o pastor Coelho Mombregui, o Gueru Nhanderuaua, Poreupe, e o Péu é Iporão, Reupe, e o Péu é Nhanderu Coelho Iquá, e Porantego Djevete. Para as pessoas em casa agora entender, o senhor falou? Eu falei assim: muito obrigado pela vinda dos cada um pastor. De cada pessoa que vieram aqui dentro da nossa aldeia, nós fomos recebidos com os irmãos aqui dentro. Eu agradeço desse momento agora, que Deus olha e toca no coração de cada pessoa que vieram de lá da cidade para a nossa aldeia. Muito obrigado. Eu vou lançar a minha rede ao mar, para muitas vidas alcançar. Eu quero alma. Eu tenho vida de adorador, eu ouço a voz do meu Senhor, e Ele pede almas. Eu vou lançar a minha rede ao mar, para muitas vidas alcançar. A oração que eu quero fazer agora é para que essa paz, essa alegria, essa coisa gostosa fique aqui com vocês. E só tem um jeito dessa paz, essa alegria ficar aqui. Só tem um jeito. É alguém estando aqui. Esse alguém, qual é o nome dele? Jesus. É o Senhor Jesus. Eu quero almas. Eu tenho vida de adorador. Eu ouço a voz do meu Senhor, e Ele pede almas. Eu vou lançar a minha rede ao mar, para muitas vidas alcançar. Eu quero almas. Eu tenho vida de adorador, eu ouço a voz do meu Senhor, e Ele pede alma. Certo dia Jesus andava numa praia, e alguns homens que lavavam suas redes, tão tristonhos, cabisbaixos, preocupados, sem saber o que levariam pra casa. Então Jesus, com a sua voz mansa e suave, disse para eles retornarem ao grande mar. Mas uma voz que se levanta e o questiona: trabalhamos toda noite sem parar,
Então Jesus levanta e diz mais uma vez: peguem as vossas redes e lancem ao mar. O mesmo homem se levanta e responde: pela tua palavra agora eu as lançarei. Cante. Eu vou lançar a minha rede ao mar, pra muitas vidas alcançar. Eu quero almas. Eu quero almas. Eu tenho vida de adorar.